pouquinho de, cara, Rainbow Six, o jogo do tio Noob. O tio Noob, você tá ligado, né, mano? Eu morro e morro. Mas o importante é divertir, né? Estamos aí com o Lucas Kelvin, muito obrigado, César Gamer, tamo junto, Dark sem subs, tamo junto, é nóis. É BC, Cão, quem? É essa? Mas tamo junto, Andrade, tamo junto, é nóis. Quem mais? Vector Game, Carol Diniz, muito obrigado pela presença aí. Confirmado. Mano, hoje é jogatina com os inscritos aqui, alguns são os inscritos, outros são amigos. Mano, independente de sendo inscrito ou não, são amigos, cara, são amigos, pessoas... Estão ajudando o tio Metal. E mesmo eu sendo noob pra caramba, eles ainda têm coragem de jogar comigo no meu time. Então, isso aí já prova que os caras são amigos, cara. Eu vou estar ativando a voz deles agora pra gente estar falando, trocando ideia. Espero que a voz está saindo com minha vida aí. Deixa eu ver aqui. Captura, vamos lá. Desktop, boa. Galera, manda um salve aí pra todo mundo aí. De cada vez, né, negada? Salve. É, um de cada vez. Opa, e aí, galera? Tá aí. Nossa, cara, olha lá. O Cetilt já me matou. Olha o nome do cara, rapaz. Ah, é contra a nega aí. Ele já tava esperando eu ali. Ele falou assim: se o é duplo, vai vir correndo feito doido. Vai vir ali. Vamos lá, faleci aqui, velho. Vamos falar o nome da galera aqui, galera que tá no grupo. Vamos lá. Arlindo Hot, dá um salve aí. Fala aí, salve aí, né? É ótimo mesmo. É isso aí, Arthur Paulo, dá um salve. Salve, agente das Forças Aliadas. Salve aí. De novo aí, pelo amor de Deus. PL Pires. Fala aí, mano. O XL. Nossa, KLB Bidu. Nossa, tá complicado aqui, hein? Dá um salve aí, mano, Bidu. Os caras tem que mandar eu aí, velho. Marcos Davi Lucas, dá um salve aí. Ou ele tá sem mic? Salve aí. Ah, tá aí, tamo junto. E o Nogueira também, que sempre joga com a gente aí. Ah, equipe aliada morta em combate. Ele falou aí, nego. Ah, é? Pô, mano, mas vocês são muito bons, cara. Dá uma chance, pelo menos, de eu chegar dentro da casa, pelo menos, só isso, ó. Deixa eu chegar dentro da casa. Galera, você traga aí. Trocar o time. Ô, oh, bora trocar o time. Tá. Galera, personalizada da minha vida. Faz assim. Faz assim, galera. Eu, ô Marcos, você quer passar pra cá, vou pra aí, mano? Tá. Tem que deixar o Nathan no meu time, mano. Beleza. Beleza. Não, Nathan não, velho. Nathan não, né? Olha lá, o cara já não quer nem passar, velho. Cara, calma, é uma platina aí, mano. O cara platina 2.10 KD, velho. Pode ser não, mano. Pessoal, é, não, conta, essa minha aí, eu vou aí, ficar, aí, eu vou ficar paradinho aqui, ó. Foi esse time dá pode um puxar aí, né? Deixa eu ver aqui. Vai puxar? Morou. Ah, mano, o Arlindo Hot é mó tryhard, velho. O Meiol, tamo junto aí, Metal. Vamos lá, hein. É nóis. Lucas Kelvin, tamo junto. Deu até Pires vontade de fazer live também. Faz uma live aí. O pessoal tá falando, Thiago Dumas. Metal nunca mais fez live no PS4. Cara, meu PS4 tá basicamente encostado aqui, cara. Vamos botar aí, Bito. Francisco Moraes, só quando eu não tenho live você faz uma personalizada, cara, não louco. Pega aí um meizinho aí. Quanto tá o mês de live? Tá barato, não tá? Tá uns 30 conto. Tem conto, tem conta aí. Já tá 30 conto. Que você tem conto? Conto já exagera. Tem conto, é, babagaço. Que é esse cara aí? Dá zero pro selo. O cara já manda direto. Olha só. Expôs o cara aí, expôs o Tech Root aí. Viram? Padrão. Ô, Bidu. Bidu Metralha, tô aqui na Suíça. Manda um salve aí pra gente aí. Tamo junto. Já é meia-noite aí, cara. Olá. Tamo junto aí na Suíça. É nóis, né? É, vocês estão pra fora, ó. Estão jogando pra fora. É o campeonato aí, ó. Campeonato de fortifique a sala. Ô, mas viu, deixa. Ô, Metralha. Oi, pode falar. Você tem uma bebida aí. Blindeia a parede! Liga de clã, dá aí. Ô, louco, cara. Fazer uma de narrador. Seria bacana. Seria bacana, ó. Quem sabe? Não, a gente vai conversar sobre isso. Beleza. Ó, se quiser, pode convidar aí que nós temos. Olha, BL geral. De Hulk do. É, né? Eu não falo nada. É, Nogueira, para, velho. Sabe que eu não jogo nada de Doc, mano? Nogueira. Ah, você sabe que eu não jogo nada de nada, né, velho? Então a gente. E quando o cara joga nada vezes nada, é? E aí, como é que faz? E a dancinha. Todo mundo ficou quieto, olha lá, o Nogueira ficou quieto.
Não conversa a hora que eu falei isso. Ele tirou eu, galera. Parou a Nogueira pra destruir uma câmera. Victor Cravo, tá salve, mano. Tamo junto. Metalha, posso entrar no grupo? Cara, o pessoal fechou o grupo aí. Opa. Mano, não é possível ficar de pé, cara. Oh, não posso ficar de pé, cara. Ah, oh, é. E aí, Ixi. Eu tô levando geral aí, cara. Oh, velho, eu caí. Ah, tô vendo. Charlie, em cima de mim. Tá lá dentro. Ah, aí, tio. Esquerda aí. Aê, tio. Ah, não, mano. Ah, você é louco, tio. Mano, tá. Rodrigues, dá um salve aí pro Metal, salve pra você, né, cara? Manda salve, please, Victor Kletker. Nossa, nome de. Cara, quando você vai fazer live com PS4 do Paladins, me chama, chamo sim. Tá tendo briga aí, é briga. É na casa dos pobres, moleque. Só o Jäger aí, pai. Você também. Então, ô, louco, só tem o Jäger, mano. Eu... Olha, mano, fala pra você, hein. Ô, Biduzinho, vai de smoke. Brad Jäger. É necessário encontrar o refém. Ih, filho, o Pires tomou uma na bunda, mano. Ah, vai tirar. Oh, agora você tá ganhando. Já foi duas seguidas, já. Vamos lá, galera. Queria jogar com ele. Mano, quando eu tô no time, mano, eu não faço nada, mas eu dou sorte, tem que entender isso. Isso aqui é personalizada, né? Isso. Ah, o Natan tá aí, ó. Ah, o TK. Aí, minha conta aí foi abençoado, moleque. Vamos lá, galera. Oba, que vocês derrubaram ainda. Ah, e mais uma coisa, viu? Essas partidas aqui eu vou estar editando ela e mandando no YouTube. Então, quer dizer, vão ser os gameplays de quinta, tá? 5 segundos pra inserção. Vai mandar no YouTube, Metralha. É, refém localizado. Nossa, assim, eu edito, só manda as partidas. Hein? Ah, tá, entendi. É na onde, Pete? Sei lá. Carregando munição! Ah, vou começar a jogar aqui. Tá no meu time, velho. Tô brisando. Às vezes o cara tá muito hardinho, hein, mano. Meu gosto aí. Meu gosto de tratar tudo fica hard. Os caras tão de inimigo aí. Tão doido. Toma, ah. Fala, cara, você é bem então. Tô louco, mano. Repondo carregadores! Acabei de tiro. Calma aí, ô Alanzinho. Tem uma onde? Ah, não, ô Nogueira. Vai pelo menos só pra dar um tirinho na sua perna. Na perna só, não tem assim, um lugar vital. É, então o agente das forças. Ele sou trahardado. Carregando munição. Ah, tá trahardando, mano. Manda chuva, salve metralha. Tamo junto aí, Dark Joker. E aí, careca? Ô, careca safado, não. Não é assim, não, cara. Igor Amaral, tamo junto, é nóis, Igor. Metralha, libera o grupo aí, por favor, pra gente entrar. Cara, depois eu vou fazer o pessoal. Olha, se vocês quiserem lotar um monte de gente aí. Sim. Na escada. Atrás de mim! Eu sei que tá escada. Quantos inscritos, Metralha? É o Jäger, mano. Quatro. Pô, louco. Aí, ó, ganhamos. Pelo menos ganhamos. O cara tá trahardado. Ô, Metralha, comigo aqui vocês vão pro céu, né? Rodrigues 2367, e aí? Tamo junto, é nóis. Aqui. Metralha, se alguém falar mal de mim aí, você pode falar pra mim aí, né? Não, bora outra coisa agora. Essa é gente boa. Rodrigues 2367, aí ele é. Ah, tá, eu mando um salve aí. O pessoal tá pedindo pra entrar, cara, mas é o seguinte: fechou aqui. Tamo no personalizado, depois a gente abre o pessoal tá entrando. Pra manter o refém em segurança, fortifique a sala. Então dei tudo isso, cara. Metralha, quantos inscritos? 24? Iniciando jammer. Mil? É, 4 mil. Ativando jammer. Cara, eu posso jogar com essa caveira, deixa a minha violência, só que eu não sei jogar com ela. É boa, mano. O inimigo achou o refém, preparar pra ataque. Inimigos em... Eita,
Sai sem querer, Metralha. O cara explode aqui, quase mata eu, velho. Isso é louco, vocês viram. Ô, Metralha, vocês estão pra matar, velho. Não, Metralha. Ó, Metralha, mataram, hein. Desculpa, desculpa. Eu expulsava do grupo, hein. Eu tava camperando ali. Ó, tem um cara aqui que. Ele já tá ali, dando uma. Granada no garagem. Ó, subiu. Ô Nogueira, não gostei, cara. Em truck nem me morri. Em cima. Ele entrou ali que eu nem senti. Tem ali também, ó. Tá louco, velho. Deu drop shot ainda, galera. É, é uma roubada. Vamos lá, Nogueira. Tá assustado, tô assustado, cara. Anda por aí, você. É a caveira. Mano, tá brisando, velho. Rodrigo, tamo junto. Morrendo essa porra. Deixa eu ver aqui. Não. Olha a careca, safado. Aí, matei 3, quer dizer? Ô, os caras tão chamando careca safado aqui na live, mano. É assim. Não pode não, mas galera, não pode, né? Não é assim não, mano. É louco, velho. Fala aí, eu coloco a peruca. Uma peruca aí, tá tudo certo aí. Então, galera, quem quiser mandar uma peruca pra mim, eu tô aceitando o... A caixa postal tá aí na descrição. Ô Storm, safado, como é que você tá aí? Você sumiu também, ô vagabundo? Vamos lá. Galera, olha a galera, tá inteira aí, cara. Ó, Dark, mais um. Storm, a galera que sumiu do canal do Tio Metralha, aí desapareceu. É necessário encontrar aí, ó, o refém. Aí, pela primeira vez da live aí do Metralha. Aí sim. Participando aí, galera. Tá vivo. Só o Nogueira que tá matando demais, cara. Sabe por que eu gosto do depois Nogueira? Depois sabe por que eu gosto do Nogueira? Aí, o Nogueira, ele fica sério, cara. Fica assim. Fica. Ele fica tipo... Ele não conversa, cara. Ele fica sério. Olha aí. Nogueira, tem um passarinho. Ô, você tem que ver... Hã? Ô, você tem que ver quando ele toma spawn, mano. Se ele tomar spawn, o bicho fica bravo. Aí fica doido. 10 segundos pra inserção. Ixi. E vai ter respawn pra EPE. Tô louco, cara. 5 segundos pra inserção. Tô ligado, sai. Mano. Fala aí, recruta, suave. Ai, no banheiro. Valeu, Wilson. Carlos Victor, estamos em casual, cara. Mas é... Fora, velho. Isso é louco. Não pode. Não me quita, cara. É que eu vou matar ele, eu vou, cara. O cara tá até de volta, que tão tardando a mão. Ah, mas não, o cara tá colocando a câmera aqui. Fazendo respawn trap aí. Lançando carga de demolição! Capitão e Ash, meu Alfê. Ah, eu sei onde trap, eu vou tentar entrar lá. Detonando! Vai. Aponta a cara aí. Tô vendo que o meu trap. Fala onde é que vocês estão aí, só pra me matar um pouco. Ah, em cima parece que não tem ninguém. Embaixo. Tem em cima da garagem. Embaixo. Da garagem tem. Filho, você tá vendo aí? Eu tô aqui na porta aí. Ok. É cozinha, metralha. Olha o tio metralha mirado aí, ó. Tô louco, não é assim não. É debaixo da escada aqui, ó. Como é que ele tá me vendo aí? Vocês tão me vendo, cara. Tô vendo pela live. Ah, falei, entendeu. Cozinha, lá. Ui, não deu pra pegar o outro. Aonde? Metralha reta, esse direito. Olha, o cara pegou o Black, né? Aí, a gente vai forças inimigas. Morreu. Aí, Metralha, lá embaixo, cara. Olha, perdeu, hein? Eu pedi o perdeu. Metralha principal. Escudo ainda. Meu cara, morreu. Aê, padrão. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Nogueira caiu, velho. Ele caiu pra mim não matar ele. Ele caiu. Sacanagem aí. Aí, galera. Que arma é essa, cara? Infelizmente, eu vou ter que sair aí. Falou. Ô, falou. Beleza. Falou, Nogueira caiu, velho. Falou, metralha. Falou, até mais. Valeu pelo apoio aí, cara. De nada. Até mais.
Nice. Falou, galera. Ô, pessoal, vamos em cima aí, né? Falou, parceiro. Embaixo falou. Nós estamos levando sapeco aí. Beleza. O personalizado então. Tá como o nome aí? KKK. Não, é só aí. Bidu. Tá no. Tá no Bidu. É KLBX. KLB Bidu. KLB Bidu, galera. Se alguém quiser entrar aí, tem vaga aí. Tem vaga agora, né? Tem duas vagas. Tem duas vagas. Três. Tem três vagas, galera. Corre. Esse cara aí não é do. Eu posso tirar esse cara aí, esse. É, esse PTK, PTK mano. Pode tirar ele, pode postar ele. Pode tirar ele. Não é bom, esse PTK aí. Não, cara, não. É, tem que ver se é muito melhor. Cara, porque não tá no grupo não, mano. Tá. Petralha, é, tem uns vídeos, alguma coisa? Não, gente, mandando não, alguma coisa? Não, é, tem um inscrito mandando direto. Parede, protegido! Acho que é consegue. Ah, é KLB, espaço, X, espaço. Aí, galera, KLB, espaço. E no grito é quando eu falo. Aí, galera. Aí, dá aquele apoio aí, entra aí com a gente aí pra bagunçar. Dá aí, aquela força pra você que o pessoal tá falando que vai ganhar. Ele confia no ó, já entrada no time. Ó, oh, já entrou um aqui. Mano. O inimigo tem a localização do. Tem que tirar esse PTK que eu acho que não é não, mano. Eu não sei. Eu acho que pode tirar então? Ah, realmente. Eu acho que o Victor é. Pode, ele pode. Não, o Victor é, o Victor é. Parece ser. É porque depois que você falou ele já entrou rapidão, hein? Tá. Então deve ser. O que entrou aí, o Zico deve ser também, o Josica aí. É, deve ser também. Ó, galera, quem for inscrito nesse manifesto, nossa, esse manifesto aí, fala assim, ó, entrei, metralha. Pra gente saber que é você. Quem for inscrito aí, manda mensagem pra mim que eu já li, não tô jogando. Louco, caiu mesmo? Eu caí, mas eu já voltei já. Ele só tá olhando as câmeras. Ah, entendeu. De onde você tomou tiro aí, ô Alanzinho? Aqui. Embaixo. Tá. É bilhar. Cuidado aí, é mano. Vai estourar. Estouraram a parte de cima? Acho que foi garagem. Garagem. O cara tá do lado, o Bidu tá do lado do refém, do lado do refém. Ó, ah, o Victor falou que entrou, esse Victor aí, ele é inscrito. Tô solo aqui, ó. E aí, metralha? Calma aí, eu tô chegando. É um coisa, outro cara. Ei, caralho. É, o bagulho tá. Um hot aí, já. Vamos lá, mete uma. Joga a granada, joga 50 reais pra ele que ele vai tentar. Último agente aliado. Morreu, hein, tio? Deixou sozinho de 12 ainda. Nossa! Vamos lá, galera. Tamo aqui observando. Eles já pegaram o refém. Não, nossa. Não, pode pegar o refém. Se puder pegar o refém. Oh, pode não, nego. Né? É sacanagem. Nossa, de 12, mano. Ah, o da pele é 9-2. Caramba, velho. Tá fran. Ah. Ah, mano. Tinha nem como. Aliado do. Ó, a galera aí do Storm, aí o pessoal que tá com saudade do server de Ark. Logo eu vou estar abrindo o servidor de Ark. Fiquem ligados no canal que eu vou fazendo um vídeo aí. Beleza? Sim, mano. Logo o servidor de Ark. Agora para animou, a hein, mano. Eu vou ver se eu. Animou agora. Eu faço umas loucuras aí. E abro o servidor aí, deixa aberto pra galera. A galera tá pedindo faz metralha. Tempo. Aí sim, metralha. É, mano. Metralha. PS4 meu, só pra você ter noção, tá tão empolgado aqui, cara. Tá parecendo eu. Ah lá, o Brian Oliveira entrou. É, o God. Esse God de Brian, né? Metralha não sabe como se escreve shampoo. Ah lá, já lembrou da cena. Gui Rocha, chorão. Ser PS4. Não, é, a gente vai ver o que a gente vai fazer, cara. Cara, muito obrigado. 30 pessoas a ver a live aí, tamo junto, cara. Uma livezinha meio de semana aí, tranquilo, descontraindo com a galera aí. Eu não matei ninguém. Matei um, cara, até agora. Matei um. Quem que foi o certo? Eu nem sei quem matei, mas eu não tenho. Eu dei pra ele a
pires. Ah, deu que... Ah! Olha lá, galera. Se ligado, né? A humildade, cara, tá pronto, cara. Eu faço a play, hein, mano. Vamos lá, pessoal, aqui a cuidada é, né? 5 segundos para inserção. Eu convido os caras não, que pintaram aí, Pires, mano. Pires. Mata o... Refém localizado. Edu? Tá jogando Beleza. Ô, oh, meu filho, o Sasuke vai fazer tudo respawn quieto aqui. Ah, ele, Cadê? Vou ter hard que eu vou tentar danar aqui, né? Pode tirar, pode. Nossa, pode isso, Arnaldo. Pode isso, Arnaldo. O cara tá tirando aí, Ah, tá tendo briga aí, mano. O pau quebrando. Tá tendo briga aí, mano. Ô, oh, já posso trocar de mapa, viu? Beleza. É fora, munição! Boa. Foi um. Tem ninguém em sua direita não, metralha. Olha em cima aí. Quarto de criança, ninguém. Tem corredor aqui. Nossa, passou de fogueiro. Já meteu o carrapo no céu. Aí, ó. God Brian matou o Chiletalho, não pode ser assim não. Detalhe, ensina como spawnar o boss, cara, a gente vai fazer isso. Diogo Alves, né, cara, Helena PSN, Diogo Alves, pode aderir, cara. Fico FFX Games, eu posso te aderir na live? Pode, cara. Arthur Cortez, vai matar o Helena. Arthur Cortez. Vou não, mano. Aí tem não, Guilherme. Olha lá, olha lá. Metralha, né? Não, cara, eu mato de vez em quando. Quando eu tô jogando com tudo ruim, agora que os caras é tudo. Tudo, mano. Mas um dia eu vou ficar bom ainda, se eu jogar mais ou menos uns 50. Vem comigo aqui, Hulk, vem comigo, lugar. Vamos lá. Observando o que é, cara. Ali, Nogueira, marcando o pixel. Olha lá na frente aí, ó. Pô, tem três, hein? Tem que lembrar disso, hein? Três ainda? Tala de final. Aham. Ô, Nogueira, vai aí. 19 segundos aí. Tá dois aí. Segundos. Tomei aí. Resta um aliado. Tá. Perdida, cara. Tempo esgotado. Acabou o tempo. Ah, oh, troca de mapa aí, velho. Né? Mapa aí eu preciso pegar no objetivo. Fala.